som stan. Vi har mas den programa The Chronicles of Boost. Vi nu ser den episode 3. Vi nu sting nos amigo Jayson, guy de Aruba. Ai to papi ku o so su trase ki we, ke me di nos be conversar ku ne kor so Aruba ke me di interact mas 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 great mess. Den un otro episode di The Chronicles of Boost. Vi te episode 3 untuk ku Jayson. Jayson, feliz dia pa bom. Bomini ding in the Chronicles of Boost. Thank you, thank you. Manera amit ang December tur dia turbia ako miti un interview ko un di persona sigur ko de dia mundo di auto. Mi prime pregunta ta sempre. Quem ta Jayson? Conta no so no so viewers ang sigur quem ta Jayson. Bom, segundo mito fácil. Mi nome é Jayson Jansen. Miti in 29 anya. Mito di Aruba. Meeting 3 signs of a soul cabasi. Ito ta un beslesen kung matumo pa so ela kombinyo yung binkor sa umarato. Okay. Anto may trako master, anto ya, sina, sina kung nasa hopi hindi, asi hopi kos. Anto ya, 3 signs pasa, mas liemes. Umaya pasa mas o menos makumisa ku lo que nasa yama drifting. Kumisa hopi fa, hopi simple, anto ya, mito unu mita woki, no? Corriendo quase toda luna, por bando competir mais competência possível, então, é a forma, cresce de mundo de drift, não? Essa aqui é a pergunta que me deve ser o Jayson. Tá fácil, a trove, você trove perguntando fácil. Combin, Jayson de drifting, que coisa você tem? Conta nós, for de menino, for from the bottom, combin Jayson de drifting, de mundo de drift. Bom, ela começar, não compro a Alteza, a Matricelle, mas gosto de auto hobby, arranca para trás, mas começa a treinar um tique, então desse um dia eu decidi de você aqui, eu vou correr o tabaco, mas com essa eu vou correr viva não. Mas vai, eu começo a correr bach não, já baixa mal o mesmo, começa a me andar. Sim, de mesmo, de mesmo, mesmo. Mas não amateur era no momento. É, com esse treinamento não estava atrapalhando nada em mundo, mas vai, seca Ali, seca César, eu explico não, você aqui, que me diga assim. Que é, se também. Seja, com esse tabaco, agora ainda ajudamos um tique. Ya, começa a ir para a Paribia, então ela começa a vir a luz. Eu falei, mas não mais a auto para correr todo dia, então a auto começa a vir a manhã minha, a auto direto no style. Ok. Pero, já, para ter um limite, não? Então a auto não é uma outra, já, para ter um caminho que eu não consigo mais. Então vai fazer seis turbos, tá? Sim, sim. Um gasto incrível, então... Investment vira bastante. Sim, te vira bastante, então eu me dou a opção de comprar auto aqui. Okay. Então, já, mas tu uma decisão bastante fácil, porque só tu um auto que já estava tá preparado para driftar. Tá, porque está certo quando eu digo caminho, então, já, vou ter claro com ele, não? Vou ter que ir com auto e drift, ouve mais ali. Então, já, pensei, mas decidi de tu me comprar Skyline. Então, já, só o jogo tu me Skyline também como é que projeto para drifting, só eu e tal. Sim, é todo um auto que matou mesmo, eu comprei, então estou 100% de drift, nada mais. É que eu não corri para cá. Então, com start de domingo, vão correr, a hora de competência, vão correr, então o resto do dia está aparecendo. Você para, resta tranquilo, guarda, agora tem outro evento para correr. Yes. Choran, onde está com o Jayson? A ver, não se pensa de conversar com o Jayson em outro episódio de Chronicles of Boost, a ver se papiando. Di parte di drifting o Jayson o chiama che tiene un skyline la conta la cosa ti promet è altezza o che ti skyline non sapevi sì che conversavo con un bese qui per trucos después di break artigo con nostro baby qui después gens mi con mas di Jayson su monster skyline then the Chronicles of Boost.
break. Awe then ya awe onde ku Jayson. Papi ando ku ne den party di drifting. I abasa di drifting papi ku ne tam di monster skyline ke ting. Onde pregunta nang ku nos ke gani sa tam Jayson ta party di motor. Ki ko voti na motor? Bom, ku comecei a auto os damage 6 PSI e meio, então saca 325 horsepower. Tem forte pistons. Turbo está um precision BLET 5857, exhaust manifold, custom exhaust, que tu vai precisar de fazer a machine. Sim, sim, sim. Intercooler kit, 3-row radiator, 3-row radiator, intake grande, throttle body grande, injector 850, side mount. Então, o motor riba somente em base com o cabine, então já a ideia está para. O que pode Bahia ganhar 300 pipa agora que fala? 355 horsepower. 355. Conhecendo o bom, mas não quer lá que tem item bom. Não, não te vejo. Tem onde botar intenção de que ele pegue tanto. É nisso que vai me querer quase. Bobo por handle também, isso ou isso? Você não se gosta. Que é o vara. Se eu não vara nada aqui, você vai se meter aí sim, não passou agora. Vou partir de drifting. Me tem um pouco tino de dia, mas na me quer só um tiki mais, que me nem. Vai, explica nós aqui um rato, não? Isso há bastante horsepower. Mais duro para correr, tempo está bom. Explica a minha parte, que se me tem bastante horsepower, tá? É top, mami, eu vou passar um toque também? Boa, pode ter mais uma. Duro pode ter mais horsepower, pode ter tire mais ancho, pode ter mais traction. Então, pode auto-brecar na malha, é verdade. Pode ter correr mais duro, sowieso, pode ter mais tire mais ancho, pode ter mais traction, mais smoke. Então, o auto está bem cana mais duro com um rende com almoço. Ok. Se visou, posso. Já, vou ter mais power. Porque, em verdade, vou pôr aqui assim, não. Vou também correr mais duro. Mas, não necessariamente, é o melhor setup. Vou ter que buscar o melhor setup para driver. Porque, okay. Não posso viver num turbo gigantesco. Está claro. Certo, está claro, tá, posso. Vou também ter um roupa de leque, vou correr buscar ele. Ok, ok. Então, aqui na hora, o horário está melhor, você tem a parte de brick. Nós estamos falando também de maneira como botar dentro da boca. Em certo auto, depende da força do motor. Vou explicar melhor como por inga 1, 2, então vai para dentro. Ou é necessário como eu digo 1, 2, 3, vai para dentro. Então depende da boca, como eu estou falando. É pista. Pista de coral da boca, é 2 ou 1 mesmo. Um auto com força. 2 ou 3, 3 ou 4. Luke, está mais agressivo, mas com de 2 speed, mais que o suficiente. Ou Luke, são autos que não tem força, está de 1 botinho correndo. Ok. Então, de primeira speed, que é de brinca, tem a metade que ele tem, está de primeira speed só, de 2 está morrendo. É toda tranquilo, mas não tem força para puxar, você é second speed, vai limitar com ele, não? Ok, tremendo. Ou, apesar que eu tenho coisa de motor, qual engine management você está usando agora aqui para puxar o motor? Então, Power FC me tem aqui em cima. Ok, e você está by grade? Ideal é para botar algo um pouco mais, que você pode fazer mais com o cunhão. Um outro computer com um bicho mais técnico, mas o que você tem, então, está trabalhando bom. Então, você saca um Power que é outro, e vai comandar ele. Que comandra que mesmo pode deixar de subir um pouco mais também agora aqui? Então, é o axe nos pôr assim. Esta ideia para pa, seguir com essa aqui, então cambia certo outra coisa, então para poder chegar mais horsepower. Ok. Tremendo. Para piano com Jayson, tem um episode de Chronicles of Ghost, drifting. Nossa, cai tem uma de drifting um rato. Então, que dependendo, depois de break cortinho aqui, nós estamos back agora aqui. Para nós vai conversar com ele. Pero, para piano com ele, parte para o interior e parte para fora, também de Monster Skyline. Back com Jayson. The Chronicles of Boost Tour de Pierne, 7 horas da noite, aqui na Telecrossol 2. Break, não stay back.
Tem outro episódio de Chronicles of Boost com o Jayson. E a seguinte pergunta que eu me peço, Jayson, tá simples. Também outra pergunta simples. Jayson, explica a nossa viewers, hein? Parte para dentro de auto, Kiko Botin, Kiko e Nothing, nós somos mariparaco e Nothing maioria de coisas. Pero tá bom, eu vou explicar a nossa de parte para dentro, Kiko tem ninja. Alright, bom, mas começar na strep auto completo, que vem aqui tá tudo que não estava necessário de auto. Maneira? Tour panels, enquanto essa estúdio massacra, estúdio para trás. A walk para tua estúdio em banda, para normal, aceita um pouco no teio. Tour panel em banda, que é preu, é bom, aceita do dolor de cabeça, porque okay. Sei. Pero já, botar se ele para fazer auto mais light, então já, botar ganho, não horsepower, pero botar ganho. É um vendá para o auto mais light, botar mais traction, não mais. Letra, tudo o que é bonota usa, faz drip, maquita. Ok. Maquita para o auto. A parte de sair, põe um racing seat de freight, 4-point safety belt de sparco, steering cluster com deep dash steering wheel. Você vai botar para botar um pouquinho mais, um pouquinho mais cerca de bom, okay. Um pouquinho mais fácil com o pino também. Ok. A parte de sair, sprite para dentro, para o máximo para dentro de okay. Apesar de botar mira que é um skyline, é tão skyline, pero botar algum added value riba de. Bom, é tem um HKS coilover suspension. Oh, Jayson, sim, botar isso agora? Sim, a intenção é vai cambiar angle que tu reconhece, cuidado para fugir auto. Ok. Então, para botar um pique mais, ou basta mais angle de lante, então para trás também vou pôr straight botar, vou gastar botar mais folhada. Ou okay. Sabe, vou gastar ele. Evenly, todos bandas, todos os três também. Ok, eu vou para piano de tire mesmo. Que tipo de tire você tem tire ideal que você usar para hora de drifting ou você tem bom tire no sistema que você usa para drifting? Bom, eu quero que tenha hobby de marcar com quanto horsepower você tem no auto. Então eu vou aqui medir de tire para auto por um ano. Ok. Já, vou pôr um tire assim, então você tem horsepower para aqui, então vai. Eu vou botar o Wagner. Quanto horsepower botin, então com rancho vou bike tire, você louco, mais rancho vou tire, tá? Mais traction botin, mais um vou saca. Ô oh, Jason, você aqui que também tem outra pergunta que me quer assim, o que eu vou aconselhar é outro não, que lá nos bichos que engane bem, sim, ou que vai fazer um projeto de drifting? O que eu vou aconselhar não? Sei lá, eu quero prometer que eu vou te fazer, tá? Toma decisão, vou que drift ou vou que é o daily drive. Então, eu vou dizer, vou bike, já, bota botar direto para o auto na loque boquia. É aquele que está aconselhável botar direto para o auto, sowieso, assim bonito. Pero. Agora vou vai menos auto show assim. Sim, pero mais botar direto, mais medo vai ter para correr. Mais medo, mas nem vou ter visto agora, mais medo vai ter de dar a auto. Então, já é fastidioso, não? Sim, sim. Direto para o auto, o open net, então, quando eu quero esquecer, quando eu quebro um tire, um tire, se tiver esquecer para algo. Sim, sim. E passar, tem. É importante para postar roupa bom, que é o que faz. Quita o que você quer, então que você saca foi de ouro. Então, eu te aconselho ainda, que quer drift, se você quer drift sério, traz auto para isso. Traz um auto com, da tarde de domingo, vai correr, então você não compara na casa, para não mexer de amanhã, para vai trabalhar, não vai escolher nada. Ok. Que é isso não? Para ter isso não, que tem ganas de vai drift, que tem esse ideia na cabeça como projeto para você, para você escutar Jayson, onde é a pessoa não é seguro que tu pensa da drift, ou que você tem mundo de drift, mesmo explicar o que você for fazer. Ou você é bonita. E como não? Está querendo na smart de pessoa que você quer ganhar, ele ganha se ele é bonita. Mas eu tenho que estar consciente que haver hora de correr, então é qualquer bocna, ou qualquer piedra, ou qualquer raspa, tu corre com uma young Deus que corre de ganhar sair back, tu corre, ei, é que eu raspa, e depois ele tira um com o outro, ou whatever. Pero tá ideal para botar em auto para drifting, só eu agora. Que me enviava você? Eu quero ter um roupa que me. Se botar um auto com não estou usando para drift, só bota vai ter medo ou bota correndo com ele. Então, se aí também montar o roupa atrás, agora bota vai competir. Eu quero pensar em ter guardado para botar uma. Você é desse chão, pessoal? Eu quero ter renda que é comissão esporte para não ir um caminho, para você chegar no número 1 logo. Então, agora se você não tem é facilidade com. Vou vai olhar o que auto, então se me dá ali, não dá nada, tá para amanhã. Eu também vou andar para trás, tenho que poder ter uma bobeira mais grande, então chega no número 1. Ok. Minha última pergunta que eu me devia fazer, Jayson,
Within episode number 3 de the Chronicles of Boost. Mi última pregunta na e. Wanneer mi das tour otro driver san. Jayson satisfecho Monster Skyline. Op. Sei da único logo vi sami. No, tá. Mas tomo boa decisão de abaie over na auto. Eta tu renda para explicar mi sempre com mais power boti, mais fácil ta biro, minuto apa ta kiere koi, te ormasi. Anto eta eto auto ka resulta mi opi bom. Mi no tin dolega bias con ne. Anto ja, tu pasando mais duas e me turbi a con vedere. Tu bia mi ta sim bom novo. Nunca da lado così. Nunca da lado così. Vale, bom. Se ora sim que tamo segue na parte final ta mi di the Chronicles of Boost. Jayson, mais danki. Danki na vos na. Sigur Como essa escuta? E mira! Drifting, duche deporte! E tem seu custo com ele. Mas vou usar para o seu traço, seguro. Que me diz, tu resta com ele, ganha esse é deporte de drifting. Tem um deporte também, os custos que nós estamos, esse drag. É um duche deporte. A ser safe, a ser great. Já vou também que está contente, seguro. Tudo outra coisa com base. De maneira que isso também está contente, seguro. Com sua carreira. Com a carreira. Chorando? Next time que nós temos em The Chronicles of Boost, nós também temos mais informação, mais driver, mais coisas grandes, com o botinho costume de mira. Bom, nós estamos para outra hora. Peace!